em geral, aí, um salve pra treta, tá bom? Aí, Beto, tamo junto, irmão. Deixou o moleque bonito. Vem. E a arte é uma dádiva que vem pra colorir. E o que acontece aqui? Duelo de MC. Mas em o mundo todo cinza, as cores são importantes. E o que vocês querem ver? Sangue! Eu começo a construção, cê sabe eu tô na pista. Mano, cê sabe que eu tenho a lírica. Mano, você é o Yongui, cê sabe eu tô aqui fazendo free. Você é o Yongui, chegou no nacional, mas não vai passar desse MC. Morou? Você tá nessa pista, cê sabe que eu faço a mano, eu pago tudo à vista. Porque cê sabe que o hip hop salvou a minha vida. Mano, é desse jeito, eu sou sujeito homem. Você chegou até no nacional, mas na arte hoje você some. Porque você não tem o QI. Você não faz o hip hop que, mano, atrai corações. Você só tem algumas vezes, algumas dicções e um flowzinho, mano, que corrói. É isso, tudo que vai. Corta com a mão lá em cima e passa, vai com o Yongui, vem geral, vem. E tem no Eu tenho a lírica que corrói, realmente. A lírica corrói não mais do que o vinho que corrói somente. Porque cê tá louco, cê já tá chapado. Falou da caminhada, isso foi aprendizado. Foi o aprendizado, foi de periferia. Porque eu a batalhei, foi dia após dia. E mano, batalhando seja de noite ou de dia. Só fala do nacional, cê escreveu minha biografia. Pelo amor de Deus, eu não quero saber, meu mano, porque eu tô com os meus. Realmente eu sumo na arte, vacilão. Um, dois, nem me viu na neblina, pois eu saí campeão. Sabe por que na batalha cê tá no caminho? Falou que eu não vou passar desse MC, pois ele tá se passando, passa vergonha sozinho. Então é isso, fechando uma salva de palmas, hein, família? Palmas. Valeu, obrigado. Como é que começou atacando foi o Viana? Acho que ele fez pra fazer muito barulho. Não curtiu aquela palma que é motivação. E o Gui finalizou, acho que ele fez pra fazer muito barulho. Então o Gui levou primeiro, nada está perdido, Viana, porque tudo que volta. Corta com o dedo no gostei, tá bom? Vem geral com a mão lá em cima. Levanta a mão, quero ver a mão de vocês, vem geral. Ou vai matar ou vai morrer. Vai morrer ou vai matar. Vai morrer ou vai matar. Vai matar ou vai morrer. Eu quero ver. Sangue. Eu vou matar, cê vai morrer, cê vai ficar ou vai correr. Mas não importa porque cê é chacota, então mando você se foder. Eu não quero saber quem você é, mas eu vou atropelar, deixar debaixo do meu pé. É muito fácil você falar da minha caminhada, tudo que eu conquistei fazendo improvisada. Se você fosse sábio rimando no instrumental e focasse em você, talvez você faria igual. Mas não, você só visa a caminhada alheia e cê só sabe falar dessas coisas feias. Por isso que nunca vai servir pra ser MC. Não cuida da vida alheia, apenas cuide de si. Então, você tem que se priorizar. Calma, emocionado, suete já vai cortar. Acabou a cena aí, não, então já tem mais. Pra eu bater nesse rapaz, vou tirar a sua paz. Porque você tá se afundando na bebedeira. E se achou que tinha paz, você tombou calça quarta-feira. Segura o B.O. Segura o B.O. Segura o B.O. Da vida alheia, não faço rima feia. Mano, tô no meu caminho, mas me explica, quem que pagou o cantinho? Mano, cê sabe, vou faço free. Você quer falar de bêbado, quem bebe? Mano, eu sou MC, realmente. Mano, eu faço minha caminhada, por isso que eu boto as caras. Você não tá entendendo qual que é a brisa? Mano, eu tô aqui pra te ensinar. Você chegou no nacional, mas cê sabe que eu quero chegar a talvez lá no Pará, que é onde tá minha família, é onde eu vou conquistar. É desse jeito que eu faço o meu free, ele é raridade, então cê sabe que eu não vou esquivar. Eu vou fazendo, realmente, eu faço a minha mente, mano, transcender qualquer vertente. É isso! Família, palminhas.
Vamos aí, ninguém se pronuncia a votação então, tá bom? Quem começou atacando foi o Long, acho que ele foi esperou, faça muito barulho. Viana finalizou, acho que ele foi esperou, faça muito barulho. É esse Young passa, mas é muito barulho para o Viana, certo, mano? Aí, irmão, primeira batalha sua na vida. Caralho aí. Brabo, hein? No máximo respeito, mano. Foi a primeira batalha do monstro aqui na vida dele.